Naquele tempo disse Jesus: desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. Por isso o homem deixará seu pai e sua mãe, e os dois serão uma só carne. Assim já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separa. Palavra da Salvação. Hoje vocês são a prova viva de que celebrar o amor é celebrar todos os dias a única imagem que, no momento que há 50 anos atrás vocês aqui mesmo nessa casa disseram sim, todos os dias renova com esta imagem que Deus tirou do seu peito, do seu coração, e entregou na mão de vocês. E ao verem esse coração, refletiu o rosto um do outro. Que graça que vocês hoje nos concede. Bendito sois, Senhor, porque por vossa graça recebi você, Maria Teresa, Maria Teresa, minha esposa. Bendito sois, Senhor, porque por vossa graça recebi você, Carlinhos. Por meu esforço. Nós os louvamos e bendizemos, Deus Criador de todas as coisas, que no princípio criastes o homem e a mulher para constituir uma sociedade de amor e de vida. E também vos agradecemos, Senhor, porque vos dignas abençoar os 50 anos de vida matrimonial dos vossos filhos, Carlinhos e Maria Teresa, para ser uma imagem de onde Cristo está na igreja. Olhai agora com bondade para eles, e como lhes preservais a união em meio às alegrias e tristezas, assim renovai neles sempre a aliança nupcial, aumentando a caridade e reforçando laços da paz, a fim de merecer sempre a vossa bênção. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
de quimeras mil, um castelo erguei. E no teu olhar, ponto de emoção, o sofrimento. Nupcial na sua esposa, que é o beijo, e nós vamos acolhê-los com uma salva de palmas.